mercado, é na Landry Móveis. A maior promoção de Natal chegou. Comprando ou pagando, você concorrerá ao sorteio de 51 prêmios. São 17 colchões Unibox de casal, mais 17 antenas completas com montagem e instalação grátis, mais 17 televisores de 32 polegadas. Liquidificador Arno Power, R$ 149,90 à vista. Fritadeira Anfox 4 litros e meio, R$ 399 à vista. Lavadora Colormac 10 quilos, R$ 549 à vista. Painel DJ, faro extensivo, R$ 169 à vista. São descontos imperdíveis de até 30% à vista, em até 15 vezes sem juros nos cartões, ou 10 vezes no crediário próprio mais facilitado do Maranhão. E o melhor, entregas e montagens totalmente grátis. Essa é a loja que dá prêmios. Landry Móveis, o cliente em primeiro lugar. Você quer estudar em uma universidade nota máxima no MEC, o melhor ensino digital do país e com diploma reconhecido em todo o território nacional? Então, vem para Estácio! Aqui você encontra cursos a partir de R$ 99,00 até o final da sua graduação. Estude no seu tempo e do seu jeito em uma instituição que já formou mais de 1 milhão de alunos. Faz seu brilho, faz Estácio! Família, boa noite, internautas. Mais um sábado aqui com vocês, com a família podcast, com eles, né? Já dando uma boa noite para todas as pessoas que já estão aí ligadinhos, tanto no nosso canal, né, hoje no YouTube, também estreando hoje a live no Instagram. Então, se você não estiver assistindo no nosso canal no YouTube, tá bom? Assiste aí no nosso canal, tá bom? Assiste aí no nosso programa. Tá no Instagram, que já está aberto. Boa noite, principalmente para os nossos companheiros de bancada, aqui o nosso querido Assis. Boa noite também para o L. Carlos. Boa noite ali para o Joels também, que já está ali. Boa noite para os patrocinadores para as pessoas que já estão ligadas também. Principalmente, boa noite nesse 37º programa, tá? Episódio 37, para o nosso convidado da noite de hoje, que é o Jonathan Santos. Acho que vocês não conhecem nem quem é Jonathan Santos, né? Mas vão conhecer quem é Tia Cabelos. Sim. Boa noite, tá? Tia Cabelos, boa, seja bem-vinda. Obrigada. Tá bom ao nosso programa. Hoje, Tia Cabelos vai contar a vida aí dela de digital influência, que tá aí nas redes. Ativo, quadrilheira, viu? Que sim, eu sei que dança muito. Seja bem-vindo. Boa noite. Obrigada. Mas antes da gente iniciar, a gente também deixa daqui, né, meus sentimentos hoje, sábado, né, que infelizmente se partiu uma pessoa muito querida aqui na cidade de Araioses, tá? Espero eu que a família esteja sendo muito bem confortada, que é um sentimento de dor, que é um sentimento de perda, que eu sei mais ou menos como é sentir essa dor. Não posso, assim, tipo, curar essa dor que a família tá sentindo, mas eu tenho certeza, né, o nosso querido Luciano, conhecido como Lulinha, deve estar em um bom lugar, deve estar descansando, né, fez a viagem dele, e meus sentimentos à esposa, à mãe, aos irmãos, a toda a família e os amigos, né, hoje tá sendo o velório dele, né, então se vocês quiserem lá dar último adeus na partida é ali no salão da funerária prévia, né? Que tá sendo o velório. Acabou de chegar o cortejo, tô sabendo agora, tá bom? Então, meus sentimentos a toda a família. A família podcast também deseja sentimentos a todos, né? Meu nome é Assis e ali, Carlos. Muito bem, Bismarck. Iniciando o 37º episódio do podcast com eles. E hoje a gente tá contente por ter Tia Cabelos aqui no podcast com eles. Mas também a gente inicia esse programa aí lembrando do saudoso Lulinha, viu? A gente tinha feito o convite para ele, ele aceitou participar do podcast, ele indicou também um colega dele de academia
É o Júnior lá de Cana Brava. O Júnior viria aqui ao podcast, a gente já entrou em contato com o Júnior. E o Lulinha também era uma das pessoas que estava ligadinho todos os sábados no podcast com eles. Era um dos internautas que amava o podcast e tinha aceitado também o convite de ser entrevistado aqui por nossa equipe. Então, nossos sinceros aí sentimentos a toda a família do saudoso Luciano Santos Silva, viu? Mais conhecido como Lulinha. Carlos. Beleza, boa noite, internautas. Só lembrando também que o podcast com ele tem o oferecimento total aí da loja Mega Mix, onde você encontra material elétrico, hidráulico, tintas, ferramentas e muito mais. Localizada ali na Avenida Dr. Paulo Ramos, número 112, ao lado da antiga loja Acrede Norte Móveis. E de já, toda a família do podcast com eles deseja os sentimentos à família aí do nosso amigo Lulinha. Boa noite, Jonathan Santos. Boa noite. Primeiramente, quero desejar uma boa noite para todo mundo, claro, e agradecer o convite, né? Eu estou muito feliz de estar participando, estou muito nervosa. É, quem me conhece sabe, meus seguidores sabem que eu estou muito nervosa, porque estou mesmo, gente. Minha Não primeira fique, vez não fique. vindo assim, me encontrando com pessoas e meus seguidores estavam esperando estar aqui. É, estou muito, muito, muito nervosa, mas porém, vou dar meu máximo para responder as perguntas que vocês têm, que meus seguidores têm e que a gente tem uma conversa bem descontraída. É, também estou muito triste, quero desejar meus sentimentos à família do Lulinha, um cara muito gente boa, um cara muito bacana. Mas eu quero que fique a consciência de que Deus sabe todas as coisas e que confortar o coração é a melhor coisa nesses momentos. Família é uma coisa que a gente não quer perder nunca, mas ter a certeza que a gente vai se encontrar breve em um lugar melhor e todo mundo feliz e sem dor. Então é isso que eu acredito e isso que eu prego também. Boa noite, gente. Vamos começar uma conversa descontraída, porque agora a Tia Cabelos está aqui também. Não é? Já que seja bem-vinda, Tia Cabelos, bem mesmo descontraída e com certeza. Tia Cabelos, Sim. Sim. quem é? Eu não vou perguntar agora quem é Tia Cabelos, eu quero saber quem é o Jonathan Santos. Amigo, o Jonathan Santos é um menino frustrado, infelizmente. É, pelas situações que a gente passa na infância, aqui viver em Araiose não é para ninguém uma das melhores cidades, assim. Questão de desenvolvimento, questão de trabalho, questão de outras coisas. Não estou julgando o lugar que eu moro, até porque já tive a oportunidade de estar em outros lugares grandes, mas preferi residir aqui e morar aqui, porque eu acredito no potencial de Araiose, eu acredito no potencial de quem mora aqui. Assim como acredito no meu potencial, lógico. É por isso que eu estou aqui, é por isso que eu vou na internet e luto. Então, o Jonathan Santos é um menino frustrado, porém cheio de sonhos, e que luta, que batalha, e que tem sempre a certeza de que ele vai conseguir, porque perto de mim tem os melhores, que são Deus e Nossa Senhora. Então, é isso. Pessoal, a gente manda aquele boa noite também para nossa redatora, é a Laiane, sempre ligadinha aqui, observando tudo do podcast com eles, e também aquele abraço especial para Cauane, em Sim, São Tia Bernardo, né? Cauane, um Vitória. beijo, Tia Cauane. Minha tia, gente. Olha Tá aí. pensando que o talento aqui não é de família, é meu avô. Tia Cabelos, e na sua Sim. infância você pulou muito daquela ponte de João Pérez, você pegou Guabiraba, Sim, daquelas matas. inclusive crianças não façam isso, isso é muito perigoso de ponte. Eu lembro que eu já até levei um tapa do meu pai por causa dessa ponte, viu? É, eu chegava na ponte mesmo para ir brincar e chegar por lá e se jogar lá de cima, mas porém é perigoso. Mas a nossa infância foi uma das melhores coisas que teve em João Pérez, foi se divertir pulando daquela ponte. Hoje não temos mais, hoje o Rio já está, não está mais preparado igual era antigamente, porque as pessoas também tinham essa cultura de ir buscar água no rio, de banhar no rio, lavar roupa no rio. Então o rio era preparado limpo antes de ter a água encanada. É, eu via muito minha mãe ir para o rio com a lata na cabeça e botar umas folhas dentro para a água não cair para fora, então para não cair sujo. E hoje, infelizmente, lá a ponte onde a gente pulava não está mais tão assim adequada para você estar tá fazendo isso, então cuidado. Mas foi muito bacana. Pulei da ponte, brinquei muito de piloia, que é uma Olha aí. brincadeira de pega-pega, né? Lógico. Me diverti bastante na minha infância. É, fui um menino bem doente, no começo da minha, né? Assim que eu nasci, tive asma. É, vivia nos hospitais, então quando eu tive a oportunidade de colocar meus pés no chão, e a partir dali que eu decidi que eu ia aproveitar a minha vida ao máximo e sem barreiras. Já apareceu um monte de barreiras, mas porém nenhuma
é suficiente pro meu brilho. Eu derrubo tudinho, que eu sou é dessas. Pode aparecer barreira, Tia Carlos, você tem algum hábito assim da infância que você leva até hoje? gente do céu. Será que alguém mandou essa pergunta? Meu Deus do céu, eu tenho um hábito. Eu tenho um hábito de infância. Eu nunca falei isso pra ninguém. Pra vocês dizer, isso é uma coisa bem assim. Não me julguem por isso, mas eu tenho um hábito. É, sempre que eu me sinto muito nervoso, que eu tô assim, entrando em uma. Entendeu? Um momento que não é meu. Eu costumo colocar o dedo na boca. Esse dedo. Por isso que eu tenho o dentinho assim, gente. Entendeu? É por isso que eu tenho. Porque eu chupei dedo da infância. Ainda hoje é uma forma de eu me acalmar. Tipo isso. É, eu coloco o dedo e começo a pensar e eu acho que eu melhoro. Uma coisa que eu nunca falei pra ninguém, viu? Isso. Pelo amor de Deus. Não me julguem. Vocês não usem isso contra mim, pelo amor de Deus. Ó, sou ser humano, viu? Sou ser humano, não esqueçam. É bom chupar o dedo, né? A gente chupa dedo. E você consegue contar assim, algo marcante da sua infância para os nossos internautas? Algo que marcou? Algo que marcou minha infância. Ai, tem vários pontos bacanas, mas algo que marcou minha infância, por incrível que pareça, foi a primeira vez que eu vi minha mãe. Você não morava com sua mãe, Não, né? eu sou criado com meu avô e com minha avó, é Aparecida, e o seu Silvestre, lá de João Pérez. Fui criado, meu pai, inclusive, é daqui de Araiozes, minha família de pai é daqui de Araiozes. Porém, Não tem entendeu? É contato. um dedo que eu cortei e joguei fora. Infelizmente, desculpa estar falando isso, porque eu prezei família, mas família para mim eu sei o que é família, entendeu? Então, quando eu falar de família, eu sei do que eu tô falando. Enfim, aí graças a Deus eu tive a oportunidade de ser criado pelo meu avô e pela minha avó, que graças a Deus eu sou a pessoa que eu sou hoje, pelos ensinamentos que eles me deram, entendeu? E aprendi muito a questão de saber entrar e saber sair, entendeu? Que a gente, minha mãe e meu avô, desde sempre, minha família, já sabia que eu era uma pessoa não binária. Entendeu? Então, ele sempre me. O filho tenta, entendeu? Aprender o máximo. É, eu sempre busco conversar com pessoas que têm conhecimento, pessoas que têm algo para me repassar. Assim, não que seja um interesse ruim, mas eu tenho interesse, sim, em conversar com pessoas que têm mais cabeça, digamos assim. Não gosto de conversar com pessoas de mente vazia, que não vai poder me oferecer nada, entendeu? Porque para viver no mundo, a gente tem que aprender a viver. E a gente não aprende sozinho, gente. Não tem essa. É a mesma questão, de. O tempo resolve tudo. O tempo não resolve tudo, não. Se você não for você mesmo, até lá e resolver, o tempo não vai resolver nada, não, gente. Porque se fosse o tempo que resolvesse alguma coisa, tinha tanta coisa resolvida nesse mundo. Porque a gente sofre, por exemplo, o preconceito. É desde quando o tempo resolveu? Quantas pessoas não já precisou passar por situações, depravantes, situações precárias em questão em relação a preconceito, para mim estar hoje aqui sentada nessa mesa? E dizendo, sou uma pessoa não binária, entendeu? Botar minha franja, jogar meu cabelo, ser eu. Quantas pessoas já precisam sofrer por isso? O tempo ajudou? Não. Foram as pessoas que estão lutando para isso. E a gente continua lutando, a gente continua batalhando. Porque a gente tem o nosso lugar no mundo, entendeu? Mais ou menos por aí. Teria como você explicar para os nossos internautas? Às vezes as pessoas não sabem o que é uma pessoa não binária. Ah, eu imaginei que essa pergunta viria. Uma pessoa não binária. Gente, eu me considero uma pessoa não binária porque, como eu tô falando, eu acho que eu consigo chegar onde eu quiser chegar. Eu tenho capacidade para isso. Eu sendo uma mulher ou eu sendo um homem, entendeu? Então a não binariedade é mais ou menos isso. Eu não me identifico com gênero masculino, não me identifico com gênero feminino. Eu não me identifico com nenhum dos dois gêneros. Então eu sou pessoa não binária. Você é uma pessoa binária porque você se identifica como hétero? Não sei. Entendeu? Acho que sim, mas enfim. Então você é uma pessoa binária. Você é uma pessoa binária porque você Se se identifica com o identifica gênero. com o gênero. Você é um homem, você é o gênero masculino. Já eu não, já não me considero. Não me considero um homem, não me considero mulher. Vive fazer assim, o termo que você está querendo dizer, né, para os internautas. Você vive feliz do É do jeito que jeito que você eu sou, é, do jeito que você é, sem sem precisar precisar se identificar. decidir o que que eu sou. Sempre é tipo essa questão. Acho tão pai essa questão de as gays ter que se assumir. Ai, tem que se assumir pra quê, gente? Todo mundo sabe, entendeu? Só sejam felizes. Você não precisa se assumir pra ninguém, não. Viva a sua vida, curte os seus momentos. O que você vai fazer, o que você deixa de fazer é problema seu, entendeu? Se você for ligar pro que as pessoas vão dizer, que as pessoas vão te julgar, você não vai viver. Porque enquanto eu vivi debaixo dessa questão de vou. Então tá o que aparece na internet agora, gente. Porque eu tinha medo do julgamento. Vai aparecer na internet agora exatamente por isso. Mas aí eu tirei essa.
Entendeu? E eu sou eu sei dos meus valores, eu sei dos meus princípios. Então, não vai ser você que vai chegar e vai dizer quem que eu sou. Entendeu? Porque eu me conheço. Então, por isso que eu também digo, vocês buscam se conhecer, saber quem são vocês, quem são seus valores, onde você quer chegar, o que você quer pra sua vida, o que você quer pra sua vida. Eu, por exemplo, eu quero ser uma influencer, sim, mas o meu maior sonho aqui dentro de Araiozes é ser uma grande empresária, porque eu quero mostrar pro Brasil e pro mundo que Araiozes tem capacidade, sim, de tornar grandes empresários. E eu conheço alguns, por exemplo, sobre a internet... Eu sou influencer, né? Uso a internet graças a um empresário de João Pérez, que é o Fernando, da F Silva Informática. F Silva Informática. Sim, é ele que. A internet dele que me possibilita estar todo dia na internet, entendeu? Então ele é um cara de Araiozes. Eu conheci, eu cresci vendo o Fernando. Então eu acredito sim na capacidade das pessoas daqui. Você. Quem quer sair, quem quer ir e tentar fora, isso não é um problema. Mas quer tentar aqui, tenta, começa alguma coisa. Sei lá, começa a vender água, compra, né? Tenta alguma coisa. Eu acredito na capacidade daqui. Infelizmente, eu tive muitas barreiras, né? Nessa questão de me tornar um empreendedor aqui. Por questão de família também. Muito, muito ruim essa questão também de meio de meu avô e minha avó não acreditar muito por eles serem bem mais velhos. Ah, Araiozes e tal, não sei o que. Fala assim, uai, pai, mas o senhor e a mamãe não cresceram, não viveram aqui? Você já tem o quê? 40, quase 60 anos de casado. E viveram aqui todo esse tempo e vivem até hoje. Por que que não dá certo? Vocês plantaram alguma vez um canteiro de cebola, arrancaram a cebola, botaram uns feixinhos e saíram vendendo na rua? Olha a cebola, vocês tentaram? Não, então não me impeçam de fazer isso, entendeu? É essa questão dos pais, deixa os filhos de vocês viver, porque vocês não estão vivendo a vida de vocês. Quando vocês decidiram ir viver, vocês não foram? Não foi ruim quando os pais aceitaram pedir? Por que vocês vão fazer a mesma coisa com os filhos de vocês? Não é? Entendeu? Deixa a gente viver. A gente tem que viver para aprender. Se a gente for uma pessoa privada, frustrada, a gente não vai aprender nada, a gente vai viver como um... Sempre. Porque você não vai aprender nada. Entendeu? E uma pessoa sem conhecimento, uma pessoa sem vivências, é uma pessoa vazia. E uma pessoa vazia, eu não quero conversar, que nem eu falei. É desse jeito. E com quantos anos você se resolveu ser uma pessoa não binária? Na verdade, não foi eu que me resolvi. Na verdade, quem se resolveu pra mim foi minha mãe. Porque eu terminei um relacionamento com uma menina. A de João Pérez, namorar com a gente, pegava as mais gatas. Que, meu amor? Eu pegava as mais gatas, sim. Sim, eu terminei com uma menina, eu cheguei pra minha mãe e falei pra ela, minha mãe biológica, que tinha vindo já, a segunda vez que ela tinha vindo de Brasília pra cá, que ela mora em Brasília, ela tinha vindo pra cá, né? Aí ela pegou e falou, meu filho, até quando... Meu filho vai ficar se enganando, assim. Com pouco tempo depois, eu vou te explanar agora. Eu saio de explanar nome. Com pouco tempo depois, eu conheci um menino daqui de Araiozes, cujo nome é Leonardo, através de uma amiga minha. E eu me encantei, me apaixonei. E pronto. Eu acho que eu tinha 16 anos. 16, eu só gostava, viu, gente? Só fui conhecer os prazeres carnais já lá depois dos 18, né? Tipo, então quer dizer que essa fase de 16 anos você se apaixonou por esse menino só ficou, né? Amor, não teve relação, nem nada. Por internet. Ah, só era por internet. Era, eu me apaixonei a primeira vez por internet. Me apaixonei não, porque não era tão assim. É porque no tempo, quando você é uma adolescente, como era a primeira vez que eu tava conversando com um menino, né? E eu me sentia à vontade pra isso, entendeu? Porque eu ia falar sobre esse assunto com outras pessoas, era meio que perigoso, meio que, né? Porém, eu conversando com ele, foi uma coisa meio que ele... Conversou e se encaixou, a gente começou a conversar, foi tão bom. Passava a noite conversando, quem nunca naquele tempo passou a noite todinha conversando, quando vi já era de manhã, então ainda tava conversando com a pessoa. Então eu comecei a gostar. E nesse tempo que eu tava conversando com esse menino, pecado demais, eu também gostava de uma menina, entendeu? Aí eu comecei a gostar desse menino e gostava da menina também. Aí a minha não binaridade aí falando mais. Então quer dizer assim, tia, quer dizer que a pessoa não binária pode gostar de ambos os sexos. É porque qualquer pessoa, né? Qualquer pessoa. Não são não binários, não. Qualquer pessoa. Se você quiser conhecer, você vai. Você não é obrigado a ser. Seguir regras. Você, né? Não é obrigado a seguir regras. Ah, porque eu sou hétero, é isso. Você se ferra, meu amor. Porque se você for viver como hétero aí nas antiguidades, você não é ninguém hoje no mundo de hoje, na atualidade, né?
Jonathan, e se seu telefone tocasse agora e tivesse aí era umas mensagens, um menino e outra mensagem de uma menina marcando hoje depois das 10, quem você iria dispensar? Ai, deixa eu ver. Por que assim, gente? Eu pensei no menino que pudesse me ligar, então eu acho que eu não dispensaria, não. Eu pensei no menino, Antônio. Ai, eu gosto. Dispensaria não, só marcaria. Vamos marcar esse, esse horário e esse pra ele. É, sim, vamos revezar, vamos fazer aqui um mapa aqui, deixa eu botar aqui, entendeu? Dividiria as coisas. Mas, porém, gente, eu me identifico mais, eu gosto mais de ficar com meninos. Mas não dispenso menina. O que que arrepia? Eu dispensar, gente, né, pra isso. É. Beijo, tá? Um beijinho, assim, de vez em quando rola. Mas não disse nada disso. O que arrepia o Jonathan? Um beijo na boca ou... Um cheiro aí no cangote. Ai, um pix de R$150. Gostei. Falou do pix. Uma transparência de... Meu Deus, eu amo. Sim, mas eu acho que um beijo bem dado é o começo de muita coisa. Você lembra do seu primeiro beijo? Lembro. Foi debaixo do pé de manga. Foi marcante. Não, foi uma coisa bem estranha. Tipo aquele fechou. Mais ou menos isso, foi um beijo, foi com uma menina. Primeiro beijo, assim, que eu senti que foi boca na boca, tipo, um beijo do lado, isso foi com uma menina. Meu primeiro beijo com um menino já foi, eu já tava bem velhinho, já. Merda. Jonathan, como foi o Jonathan na escola? Qual a disciplina que teve mais dificuldade? Qual foi o professor, professora que marcou pelo conselho que foi dado a você e você até hoje carrega com você? Ai, várias professoras. Uma professora que me marcou no começo da minha história foi minha professora da terceira série. Né, que a Ivone era daqui de Araioses, professora Ivone, gostei muito dela, porém hoje a gente não tem mais tanto ligação assim. Eu fui um menino bem estudioso, graças a Deus, sempre me botei assim pra estudar, porém, depois me deu uma desleixada, depois que a adolescência veio chegando, conhecendo outras coisas, e deu uma desleixada que hoje eu me arrependo muito, até já tava conversando com o Antônio, que eu tô tentando correr atrás de perdas nessa questão de estudo, é que tava lá atrás e eu tô tentando buscar agora. Então, esse é um erro que ninguém deve cometer. Entendeu? Quando a mamãe me falava assim, John, tem estudo, que o estudo é pra você, não é pra mim. Eu meio que colocava no bolso e tirava na hora que eu quisesse. Mas, porém, me ferrei por isso. Então, ouvir o conselho da mãe é bom. De João Pérez, uma professora que me marca muito é a Cláudia. Professora Cláudia. Professora Cláudia. Sim, uma professora que marcou muito minha história na escola pela história de vida dela também. Ser uma mulher bem batalhadora, uma mulher bem guerreira, uma mulher que... Entendeu? Então, ela é, pra mim, uma professora bem que eu me orgulho muito de ter passado pelas aulas dela, entendeu? E a professora atual, agora que eu gosto muito, então a professora atual, gente. Quem é? A professora Fátima Bastos, da Clínica Fátima Bastos. Gente, professora excelente. Eu estou fazendo um curso de epilação com ela e serei uma profissional da epilação, viu? Porque, além de ser uma profissional de... que se garante no que faz, é uma profissional de valores e que repassa para os seus alunos isso, a questão do valor moral e da dignidade. Então, ela é uma pessoa que está fixada no meu coração e que eu quero levar para o resto da minha vida, porque ela me traz conhecimento e está me tornando uma pessoa melhor. Posso garantir, com pouco tempo que eu conheço ela, tá bom? Jonathan, muita gente participando ao tá vivo. Um beijo, meus amores. É a Laurilene Costa mandando um beijo, aí. Laurilene. Boa noite pro boa Jonathan, noite, a Cavani. Boa noite, Cavani. A Maria Aparecida também, aquele tão chique, será que é minha mãe, gente? Tão bom. Será que é minha mãe? Se for a senhora, eu te amo tanto, irmã. A Francisca Santos. Francisca, um beijo, sou Francisca. De João Pérez, mas moro em São Luís. Tão também chique, tá um vivo, beijo. Né? Vocês tem... amaram. É muita gente, gente aqui. Só que tem já um convite pra você pra hoje. Então, bom. Vaquejada? Não, não é vaquejada. É, Jonathan. Vamos marcar hoje à noite. Marcar o quê, gente? Encontrar que é muitas mensagens. Manda no direct do Instagram que a gente pode ver isso aí. Deixa eu te perguntar. Você prefere ser chamado de Tia Cabelos ou Jonathan? Tia Cabelos. Tia Cabelos, né? Ah, viu? Pessoal, vamos chamar... É melhor, tinha cabelos, porque as pessoas me conhecem assim. Tá tem uma vez eu até assustei a Raia com a Raia Costa, inclusive, Raia, eu te amo, irmã, você faz parte da minha história, você faz parte da minha vida agora.
É, queria muito que você estivesse aqui juntinho de mim. É, você sabe que eu te amo muito, muito, muito. E o nosso crescimento é juntas. E eu vou estar sempre contigo. E espero que você esteja sempre comigo, porque eu não consigo mais viver sem você. Tá bom, amor? Eu te amo. É, aqui encontrei aqui, é Júlia Souza. Oh, meu amor, a Juliette, a irmã. Bora Tão puxar boa. muito hoje. Já tem Muita muito gente, o Pedro Saverino também, tia, fala da sua trajetória. É, Eita. junina, Sim. dançante, é, Comecei a fazer. montada nos meninos. Teve isso? Marção, essa. É, Pedro Saverino, montada nos meninos. Oi, também tem o Alisson que tá ligado lá em Brasília, que também tá ligado com Tá Tia bom. Camelos, viu? Eita, Tia Inclusive, um Camelos. beijo Brasília, meus amores. Eu conheço muita gente de Brasília, Santa Maria. Eu conheço Santa Maria, conheço Riacho Fundo, conheço Águas Claras, conheço todo mundo lá. E tenho muitos seguidores meus de lá. Então, inclusive, uns beijos, meus amores aí de Chegou Brasília. uma pergunta, tia, da Calma. Assim, lê a pergunta da Calmane, a última. A última. É a última. É. Desses três, qual você pegaria? Dos três da bancada. Olha a Ah, Calmane, olha. meu Deus, já acabou. A senhora me colocando assim na. Mulher. Mulher do céu, como é que a senhora me coloca assim nesse negócio, desse jeito? Eu não sei. O internauta tá perguntando, tem que responder ela. Qual dos Ai, três pegaria? qual de vocês que é solteiro? Eu acho que eu pegaria os três. Olha aí. Pegaria. Tá Eu vendo? tava falando pra vocês, eu sou quase uma pansexual, minhas filhas. Isso É, é por fora. e é. É O que é que porque eu não. significa pansexual, tia? Pansexual é uma pessoa que fica com pessoas. Entendeu? Pessoas, não importa o É porque sexo. é tanto termo que a gente Então. acaba assim se confundindo. Porque a Sim, gente eu me confundo muito, acaba inclusive. perguntando, tá? Sim. Só lembrando, tá, gente? É, também tá tendo live ao vivo, tá bom? No Instagram do podcast. É só ir lá que vocês também podem assistir lá, com certeza, tá bom? Sim, Né? E viu? o pessoal tá ligadinho aqui, né? E tia, você falou que conhece muita gente em Brasília e tudo. Teve algum relacionamento em Brasília, assim? Tive. Teve? Tive, eu não posso falar o nome da pessoa. Não, não precisa, mas pode contar como foi esse Foi relacionamento. perfeito, gente. Foi um. Aí foi uma coisa assim tão boa. Muito boa. Eu conheci ele do nada. Ele apareceu na minha casa, deixou uma pessoa. Aí eu conheci ele, a gente começou a conversar. Ele era um menino que se considerava hétero, né? Aí a gente foi conversando, foi se encontrando, foi se vendo e acabou que a gente tivemos um pequeno relacionamento e que, por sinal, muito bom para mim, foi bacana. A gente terminou porque eu tive que vir embora lá de Brasília pra cá e a gente terminou não, né? Eu vim, ele ficou lá e pronto. Aí a gente decidiu que eu não pretendo voltar para Brasília. Então, se ele vinha pra cá, dá certo, entendeu? Mas, tá, não vou não. Sim, deixa eu aproveitar e te mandar um beijo aqui para umas pessoas especiais Fique à para mim, que vontade. me ajudaram bastante hoje, tá bom? É a galera da Mix Bebida, tá bom? Orlandinho, meu amor, um beijo pra você. Gosto muito de você. Um beijo pra Ana, um beijo pro Orlando, pro Mikael, pra Mel, tá bom, gente? Um beijo pra vocês, tudinho. Mix Bebida é meu parceiro, umas pessoas que acreditaram na Tia Cabelos, assim como a FCV Informática também acreditou na Tia Cabelos. Porque hoje, nessa questão de internet, a gente precisa ter nossas parcerias para poder a gente, né? Porque a gente não tá na internet à toa, entendeu? A gente quer tirar um ganho, alguma coisa sobre isso. E a questão de me ajudar, eles me ajudam bastante. Eu ajudo eles me ajudam. Então, muito obrigado a vocês que acreditam na Tia Cabelos, viu? A gente tá junto. E tia, tem uma internauta aí, eu não sei se os meninos aí, tem uma internauta que tá perguntando, querendo saber de você, se você tá solteira. Sim, estou solteira. Solteiríssima. Olha aí, viu? O internauta tá solteira, viu? Então todo mundo Sim, já tá sabendo. E solteira. tia Cabelos, como é a tia Cabelos a quatro paredes com love? Ai, gente. Se eu abrir um OnlyFans, eu fico rica. Bom, vamos abrir esse OnlyFans, tia. Eu tô brincando. Ai, eu acho assim, que quando você tem um parceiro para você ficar à vontade com ele, você tem que explorar mesmo. Então eu sou uma pessoa que explora, eu gosto de explorar. Entendeu? Eu gosto de explorar. Entendeu? Porém, em questão, eu sou uma mais passiva. Entendeu? Olha aí. Sou uma mais passivinha, uma mais. Mas vem aqui, pode deixar a gente mostrar, vem aqui. Gente, eu quero mostrar o Antônio, meu parceiro na questão de internet, que sempre me apoiou, que está Isso comigo, aí. né, amor? Oi, Sempre apoiou gente. a Tia Cabelos, assim, Boa Tia noite. Cabelos vão fazer vídeos Boa e tal, e eu, não, e tal, bora!
Tchau. Nas pistas lá no meio do povo. Então foi através também do Antônio que eu comecei a me encantar por esse mundo da internet, entendeu? Antônio Blogs. Suas amizades de infância até hoje estão próximas a você ou tem alguém que da infância que você se distanciou? Da infância que eu cresci, assim, a mesma idade que a gente cresceu junto, não. São todos casados, moram pra fora e pronto. Eu sou a única que fica aqui. Fico aqui. Ah, não! Tô mentindo. Ô, comadre, irmã. Desculpa, até a Franciene, gente. A minha comadre, a comadre Franciene. A gente ficou aqui. Solteiras. Pois é. Minha comadre Franciene. Eu tenho a minha comadre Franciene. E tem outros amigos de infância, mas porém amigo, que a gente tá falando de amigo. Agora, colegas conhecidos tem um monte, entendeu? Mas amiga é um termo pra ser bem colocado. Vale tudo pela fama? Você participaria de um reality show? Sim. E dentro da casa, o que o Jonathan... A gente ia esperar do Jonathan dentro da casa? Eu acho que eu seria cancelado. Porque eu não sou de me calar. Eu não sou de ver as coisas erradas e deixar lá do jeito que estão. É por isso que eu já até tive o convite de entrar na política. Mas eu não tenho coragem de entrar na política por causa disso. Porque teu amigo vai fazer comigo igual fizeram com a Marielle. Porque eu sou uma Erika Wilton da vida, meu amor. Não me calo, não tô lá na areia. Que é a frase muito desse jeito, gente. Aí não, então... Eu acho que as pessoas me cancelariam. Porque eu sou mesmo de ir falar. Se for pra falar, e eu vou e falo. Não me calo, não levo desaforo pra casa. Se eu estiver certa, eu estou certa e pronto. Tinha cabelos esse nome em você? Gente, essa história é engraçada. Tia, por causa de um primo meu lá de João Pérez, o Paulo Vitor, ele me chamava de tia, né? Porque eu sou prima dele, mas por ele me chamar de tia, só ele. Aí a gente banhava no cais lá de João Pérez, que era uma das melhores coisas pra se fazer ainda hoje, é banhar no cais de João Pérez. Inclusive, turistas conheçam o cais de João Pérez. Aí a gente brincando, aí ele pulava na água e ficava pulando, valeu tia, aí eu corria, pulava, brincava com ele também, porém os outros meninos ficavam me chamando pra pegar eles e eu não brincava com eles, entendeu? Aí então eles começaram, valeu tia, e nessa questão de a gente brincando, nadando, os meninos começaram a me chamar de tia, e quando eu me vi, até o professor Tim, que Deus o tenha, estava me chamando de tia, entendeu? Foi do nada. Aí eu sou meio que jogado pro lado das cabeleireiras. Sabe, esse negócio mexe com os cabelos. Aí eu procurando um nome, né, sobre qual nome botava aí. Todo mundo já tava lá em João Pérez, todo mundo me conhecia já como tia cabelos. Ou como tia, né, na verdade. Aí uma colega minha pegou e falou, por que tu não coloca tia cabelos mesmo? Aí eu falei, verdade, né? Aí eu coloquei lá no meu muro, tia cabelos. Foi o auge. E até hoje, tia cabelos, tem gente que não sabia meu nome. Pegou, né? Pegou, tia cabelos. Tanta gente, a minha mãe me chama de tia. Meu pai me chama de tia. Um monte de gente, a minha irmã me chama de tia. Tipo, todo mundo me chama de tia, gente. Por onde eu vou? Tia, tia, tia. E tia cabelos, e como foi pra você quando você se assumiu não binária? Né? Como foi pra, eu digo assim, sociedade, da onde você mora, eu digo assim, Araioses, e também pra sua família? Como foi pra eles receber assim de você? Porque não é fácil, assim, a gente entende, né? Mas as coisas, graças a Deus, tá se mudando muito. Sim. Mas como você foi criado, como você falou no início, pelos seus avós, são pessoas de outra era, pessoas de outro conhecimento, de outra realidade. Como foi, assim, pra eles receber, assim, de você, né? Você disse que também teve contato com a sua mãe há pouco tempo, foi até um momento muito bom quando você conheceu ela também acabou dizendo pra você, mas como foi, assim, na real, você, a partir daquele momento, ter se, tipo, se assumido, tinha cabelos pra sociedade, ter se assumido a pessoa não binária, que não se identifica, que importante é viver, ser feliz, né? Mas nem todos aceitam. Como foi pra você, assim, perceber? Teve momentos que você se sentiu com preconceito, gente com piadinha, gente com aquelas coisinhas que você não se sentia tão legal? Como foi a forma de tu se defender desses tipos de situações? Sim, sim. Gente, o sentimento, obviamente, quando a gente vai, né, viver a nossa vida, o sentimento é de medo, né? Medo exatamente disso, da sociedade. Porque é a sociedade, infelizmente, que taxa a gente, né? Infelizmente é da sociedade que a gente tem medo, isso é muito ruim. Mas graças a Deus eu tive o apoio, entre aspas, da minha família materna. A minha mãe, a minha avó,
Ela foi simplesmente aberta em relação a isso. Porém, o meu avô já foi um pouco mais difícil, entendeu? Ele já ficou meio assim e tal, porque ele era um senhor bem preconceituoso, por sinal. Preconceituoso de algumas coisas. Que a gente veio mudando isso. E hoje, ele, graças a Deus, já mudou os pensamentos dele, né? E me aceita muito de boa, me chama de diva, me chama de tia, como eu falei pra vocês. E é muito bacana isso. A sociedade em João Pérez, em si, né, que foi onde eu cresci, sempre me aceitou bacana, mas tem os, desculpa da palavra, os filhos da puta, né, que infelizmente não respeitam o espaço dos outros e tentam de alguma forma ofuscar o brilho. Porém, eles não conseguiram, porque a tia Cabelos continua brilhando até hoje. Janta, a Ana Silva é lá de Brasília, Sim, tá aqui tia Ana. ligadinha aqui Sim, no. oi, Ana. Oi, tio Chaguinha. Um beijo, é a esposa do meu tio, gente. Tio Chaguinha é um homem muito bacana. E a Cauane perguntando o que foi que aconteceu com o fim aí do namoro. É uma pessoa aqui de Araiose, de sobrenome Braga. Eu levei, foi Gaia. Foi não, gente. Foi não. Foi uma coisa aí meio que de desonestidade. Como eu falei pra vocês, eu não tolero desonestidade. E eu não caminho lá de pessoas vazias, então é melhor eu sozinha mesmo. E com pessoas que me enchem, que nem eu falei para vocês, né? E que elas permanecem sempre comigo e estão comigo. E quando é para ser de verdade, não saem de perto. Então, por isso é um assunto que eu nem gosto muito de comentar, porque se eu for comentar, eu vou estar expondo a vida de pessoas que eu não quero. E eu também não quero dar ibope, né? Como é que o nome que fala? Engajamento. Jonathan, qual seria o seu foco? Ajudar quem? Desenvolver a cidade, o A esporte? cidade e principalmente a questão da cultura. Para mim, cultura. Eu queria entrar na política por causa da cultura. Dos jovens, sabe, gente? Eu acho que a cultura em Araiós está muito apagadinha. É, eu não sei se eu vivo numa bolha, mas as pessoas esquecem dessas culturas. Por exemplo, eu não sei se vocês estão percebendo, mas eu achei esse Natal tão sem brilho. Vocês perceberam que as casas não tem mais árvores de Natal, não tem mais aquelas árvores tudo enfeitado, um monte de brilho, um monte de coisa, a gente passava, a gente se ofuscava com isso. Vamos usar isso. Parece que as pessoas esqueceram disso. Gente, não deixa isso morrer. Entendeu? E é a mesma coisa a questão da cultura aqui em Araioses. Graças a Deus, a gente já tem as pessoas que lutam para que ela continue viva, que são nós, os quadrilheiros, os brincantes, vocês que acreditam no nosso trabalho, que acreditam na gente, né? Porque tem muitas pessoas que falam que é coisa de vagabundo. É, mas só quem vive lá dentro, quem participa de uma quadrilha junina, quem participa de uma dança, sabe a desenvoltura e o talento que você tem que ter na sua cabeça para você desenvolver aquilo dali. Entendeu? Então, vagabundo é uma pessoa que não pensa. E não venha dizer isso de coreógrafos, não venha dizer isso de quadrilheiros, não venha dizer isso de brincantes, porque se tem uma coisa que a gente tem é inteligência, tá? Até porque vocês viram, né? A gente dançando já alguma vez por aí. Vimos sim. E tia, como foi que começou, iniciou a gente entrando já nesse assunto agora de quadrilha e tudo, quadrilheiro? Como foi que iniciou esse seu gosto por essa arte da quadrilha? É um momento que eu me senti à vontade para ser quem eu sou. Mais ou menos por aí. É quadrilha na escola mesmo. Se sentir à vontade. Dançar. Se sentir à vontade. Eu me sinto à vontade na dança. Eu me sinto à vontade em um grupo cultural. E é isso. Eu acho que ela. Eu sou quem eu sou. Aonde eu for, eu sou quem eu sou. Mas, porém, quando eu estou dançando, eu afloro todos os meus espíritos bons, entendeu? Então, eu acho que a dança transforma, a música transforma. Então, quando você ouve a música e dança, meu amor, você está fazendo um trabalho belíssimo. É mais ou menos isso. Mas quando você começou a dançar quadrilha, você já começou a dançar vestido todo já de menina Não. ou não? De menino. De menino. De menina, dançava de menina, eu dancei de menina uma vez na quadrilha da Doroteia, eles e elas, que tinha lá em João Pérez. Menino do céu, me revelei. Quando eu vesti do rosa. Quando eu vesti do rosa, não tinha peruca, peguei o chapéu, fiz umas tranças aqui, botei as tranças, me fiz a maquiagem, dancei. A minha mãe foi ver, ela ri disso até hoje. A minha mãe disse que quando me procurando, menino, cadê o chapéu? E lá está eu toda de menina.
Tava lá, tinha acabado. Aí foi a primeira vez. Aí a segunda vez que eu dancei agora de Maria Bonita, representando a Juliana Sem Limites, de João Pérez, tá bom? Dancei com de menina, de novo. Gente, foi um sonho realizado. Dança quadrilha estilizada de dançando de menina, um sonho realizado, meu mesmo. Era um sonho que eu tinha. Foi mesmo. Esse ano? Foi. Esse ano, né? Que acho que foi a mesma quadrilha que saiu a Raia, né? De noiva, você. E teve o Pedro, teve o Pedro de Rainha. Outra pessoa. Outra menina, foi, né? o Pedro daqui de Araias dançou de Rainha. Tão boa. Como foi que você se sentiu, assim, com a Raia, você e o Pedro? Representatividade, meu amor. Representatividade, à frente de uma quadrilha, entendeu? Ali, ó, uma mulher trans, uma não binária e uma gay. Desculpa, irmão, não sei se você gosta de chamar disso, mas enfim, eu não sei se eu tô te entregando também, mas... Meu Deus do céu, entendeu? Então, representatividade. E sem contar na força dos meninos que dançaram com a gente, entendeu? Representando... E esteve lá porque teve gente preconceituosa aqui, né? Jogaram esse menino. Porém, a gente não abaixou a cabeça em momento algum e fomos e arrasamos e deixamos nosso nome. Quem é a Juliana Sem Limites? A melhor de João Félix. Muito bem. Pessoal, 18 horas e 46 minutinhos. A gente vai com os nossos patrocinadores e mandando aquele boa noite especial para todos os internautas. Muita gente participando, muita gente aqui assistindo. O 37º episódio do podcast hoje é Tia Cabelos. Falando em patrocinadores, aqui o nosso amigo Tonton ali da padaria panificadora. O Tonton mandou mais uma vez. Você pode ficar à vontade, tá bom, Tão Tia Cabelos? Chique. E você? Eu achei muito chique, tô vendo que esse... Você pode pegar. Tá bom, pode ficar à vontade, você pode lanchar, tá? Gente, ele... Também pode pegar. Experimentar. O Antônio só quando não tem na rua, só no parte 2 panificadora. O Tonton ali na rua 25, né? Viu? Agradecendo, gente, ó, conheçam, tá? Conheçam porque tá uma delícia. De bolinha, ele aceitou. Pega, a gente vai mandar um abraço, né? Com certeza nessa noite de sábado, hoje. Né? Hoje são... Hoje são 16. 16, né? Hoje 16 de dezembro, 37º episódio, né? Episódio 37 do podcast com eles. Mandar um abraço para os nossos patrocinadores da noite de sábado, como todos os sábados. E já também já dizendo para vocês, tá, meus queridos? Se vocês querem fazer parte da família podcast, querem ser um dos patrocinadores do nosso programa, querem estar com a família podcast aqui todos os sábados, tá bom? Passar aqui sua propaganda no nosso telão aqui e, claro, fazer nossa divulgação aqui com vocês, é só entrar em contato, tá bom? Com essas três pessoas aqui da bancada, comigo, aqui do Smart, o Assis, o Eli Carlos, Joelson ou o Davi. Cadê tá o bom? Davi, o Davi, sinceramente, as contas dele já estão já no recurso de RH, já para entregar. Tá? Então ele já vai aí passar a receber. Como é a gente, quando demite uma pessoa, é o auxílio, né? O seguro desemprego, viu? Já vai começar, já vai entrar pro seguro desemprego, Davi, tá bom? Então vem fazer parte da família podcast junto com a gente, vem ser aqui, tá bom? Um desses melhores podcasts na cidade de Araiosas aqui no Brasil, Maranhão e no mundo. Pode espalhar à vontade. Deixa eu mandar um abraço, né, pra nossa querida Valéria Dumanin, que é uma das nossas patrocinadoras do programa. Também deixa eu mandar um abraço aqui também pro WS Água e Gás, tá bom? Pra você que tá precisando de água, de gás, é só entrar em contato com nosso amigo Vando e pedir, tá bom, sua água, seu gás, que vai ter entrega delivery. Lembrando que é um dos melhores preços da cidade de Araiosa, tá bom? Também deixa eu mandar um abraço pra Pizzaria O Greg, tá bom? Que a Pizzaria O Greg é um dos melhores ambientes da cidade, onde você pode reunir a família e os amigos. Tá bom para você aproveitar uma pizza, um lanche, tomar uma boa cervejinha e também curtir aquele bom petisco, tá certo? Também deixamos a gente mandar aqui um abraço para a Clínica Odonto Company Araioses, que é uma das maiores redes dentárias do país, tá bom? Então, para você que já quer começar o ano de 2024 com um sorriso lindo, então quer agora curtir, tá bom? As festas de final de ano com aquele sorriso, com um cuidado excelente, é só ir na Clínica Odonto Company Araiose, já fazer sua avaliação, que é totalmente gratuita, tá bom? E você já começar o seu plano e cuidar do seu sorriso, porque todo mundo sabe, né? O sorriso é a porta de entrada para qualquer lugar. Também vamos mandar também um abraço para panificadora, tá bom? Ou padaria, o Tonton, que mandou hoje pra gente, que sempre tá mandando todos os sábados aqui pra gente, ó, aquele lanche, tá certo? Então, na panificadora ou Tonton, você vai encontrar os melhores lanches, tá bom? Um bolo,
pão. Então, corre lá que eu tenho certeza que vocês não vão se arrepender, porque a tia Cabelos acabou de Sim. aprovar aqui o lanche, Aprovadíssimo. nossos bastidores ali também. Então, aprovado. Já já a gente vai tomar um cafezinho ou um suco refrigerante aqui com esse lanche aqui, que tem um bolinho aqui de farinha de goma, que tá daquele jeito, viu? Panificadora o Tonton, a melhor panificadora da cidade de Araiós, tá bom? Também deixa eu mandar um abraço pra Drogaria 99 Farma. Que a Drogaria 99 Farma é uma das melhores farmácias daqui da cidade de Araiós, com duas localizações, uma aqui na Rua Brasil e a outra ali localizada em frente à padaria Ciabela, ali no mercado. E lembrando que a Drogaria, tá, 99 Farma, tem entrega delivery para você que fizer uma compra acima de R$ 15. Então, pode ir lá comprar sua medicação, levar sua receita, que eu tenho certeza que vocês vão ser muito bem atendidos. Também deixa eu mandar um abraço, tá, para Polo Construção, que a Polo Construção é um dos melhores ambientes da cidade de Araiós para você que quer construir ou reformar, tá bom? Quer começar o ano com uma casa nova, com pintura nova, com ambiente novo, é só lá na Polo Construção. Falar com o nosso amigo Nicolas ou com a nossa amiga Abigail. E também deixa eu mandar um abraço pro Motoca Motopeças, que o Motoca Motopeças é uma das lojas que cuida muito bem do seu transporte, da sua moto. Para você que quer fazer revisão, trocar peça, trocar óleo, tá bom? É só ir lá no Motoca Motopeças que vocês vão ser muito bem atendidos com o nosso parceiro Giovanni. Tá certo? E lembrando que ainda tá rolando a promoção. Promoção para você que quer trocar o óleo, já ganha um cupomzinho, tá bom? Para concorrer uma bicicleta em 2024, em fevereiro. Quem sabe começar já o carnaval, já começando já a atividade E física na também cidade. está em Tá promoção em promoção, bora. na revisão, R$ 60 agora, a revisão Isso, eu vi lá essa Motopeças. promoção, viu? Lá no Motoca Motopeças, né? No seu amigo LK tá falando que para você que quer fazer a revisão agora, aproveita agora, tá? Acho que até agora, finalzinho de ano, não sei se tá rolando até final de Eu ano, acho que é o mês de esse mês de dezembro. dezembro, né? Então corre lá que é a melhor revisão da cidade, ainda com esse precinho bacana, 60 conto, amigo. Então corre, aproveita, ó. Tá certo? Também deixa eu mandar um abraço para a Clínica Arafísio, que é uma das melhores clínicas de fisioterapia estética e pilates da cidade de Araioses. Tá bom? Então, para você que quer começar a cuidar da saúde do seu corpo, do seu rosto, quer fazer fisioterapia, pilates, é só ir na Clínica Arafísio, falar com a doutora Manuela e já começar também, já cuidar da sua saúde corporal. E também deixa eu falar dessa página, né? Araioses Aqui Agora, que é uma das melhores páginas da internet aí do Instagram, Araioses Aqui Agora, para você que quer super ficar informado, tá bom? De notícias, de fofoca, dos babados da cidade aí, dos babados do Maranhão e do mundo, é só ir no Araioses Aqui Agora, já seguir, tá bom? E lembrando que sempre lá eles estão fazendo uma promoção para você, seguidor, para ganhar uma caneca. Eu já tenho a minha, né? Ainda vou até trazer. Hoje eu esqueci, mas eu vou trazer, viu? Então, no Araioses Aqui Agora, tá bom? É só seguir lá, curtir e Ainda aproveitar. tem quando atingiu os 5 mil seguidores, né? Isso a gente vai Isso. trazer o responsável aí da página aqui também no Isso, podcast. lembrando, gente, que para Gente, pô, vocês, então segue, a pelo nossa amor de LK Deus. acabou Gente, de então lembrar. segue a página aqui. Por favor, eu quero muito saber quem é. Saber quem é o dono do Casa Aqui Agora, né? Sim. Beleza, olha Desse jeito. só, também com a gente tem a Delta Connect, conectando você ao futuro. Temos planos aí de 500 megas por apenas R$ 89,90. Então contrate aí os serviços da Delta Connect. Também com a gente tem a loja Mega Mix, onde você encontra material elétrico, hidráulico, tintas, ferramentas e muito mais. Localizada aí na Avenida Doutor Paulo Ramos, número 112, ao lado da antiga loja Acredi Norte Móveis. Também Sidney Artes Adesivos. Se você quer adesivar aí a sua moto, adesivar a sua mesa. Essa mesa aqui foi adesivada pelo meu amigo Sidney, tá bom? Olha só, é só você entrar em contato e adesivo. Sidney Artes Adesivo, telefone 989-8900-0264. Também com a gente tem o Banco do Brasil, olha só, está em parceria com a Smart Fácil e traz para você que é funcionário público contratado ou concursado uma oportunidade única. E também para você que é trabalhador aí de empresa privada que recebe o seu salário pelo Banco do Brasil, essa é uma oportunidade incrível de realizar o seu sonho com a BB Realiza. Essa linha de crédito que está disponível para você que deseja comprar aí o seu smartphone, comprar sua TV, o seu ar-condicionado e também fazer aquela tão sonhada reforma na sua casa. Então entre em contato com meu amigo Luiz Fernando aí da
da Smart Fácil. Também com a gente tem a Faculdade Estácio, graduação e pós-graduação. Entrou, brilhou. Então estude no seu tempo e do seu jeito na maior faculdade do país. Temos cursos de destaque como administração, biomedicina, recursos humanos, perícia criminal, radiologia, pedagogia, graduação digital a partir de R$ 99,90. É só você entrar em contato aí pelo telefone 989-9968-5379. E a Estácio fica localizada ali próximo ao prédio do INSS, tá bom? Então vá lá, faça o seu curso. Também com a gente tem a loja Landry Móveis, que está com uma mega promoção. É o Natal iluminado da loja Landry Móveis, o cliente é sempre em primeiro lugar. São mais de 51 prêmios que serão sorteados e lá você tem descontos de 30% à vista, 15 vezes sem juros também nos cartões e 10 vezes no crediário sem juros. Vá lá, faça a sua compra na loja Landry Móveis e você vai concorrer ao sorteio aí de 51 prêmios. Temos televisores e muita coisa bacana que será sorteada aí pela loja Landry Móveis, o cliente sempre em primeiro lugar. Poxa, eu vou ganhar um desses prêmios Rodoap de novo pro Joel. Rapaz, esse Joel vai ganhar presente final de ano, viu? Rapaz, já ganhou. Que será mais que ele rapaz, já ganhou o prêmio. Ele ganhou o celular. Ah, tem a promoção do ponto das capas e acessórios. Isso. Fala aí, Vi, pra gente aí. Gente, o ponto das capas e acessórios, ele está promovendo uma rifa totalmente digital, tá? Autorizada pela Caixa Econômica Federal, pela loteria. Então, pra você que quer comprar um ponto dessa rifa, é só você entrar pelo link, que geralmente o L. Carlos às vezes posta, tá bom? E no Instagram também da página aqui do podcast com ele a gente posta. Então, ir diretamente o Instagram do ponto das capas, né? Lá sempre vai ter um link, você clica nesse link, lá você vai ter uma quantidade de números, você vai escolher o número que você desejar, tá? Se por coincidência esse número tiver já uma pessoa que comprou esse número, automaticamente o site já avisa. Então, você já pode comprar outro número. Então, você pode comprar quantos números você quiser e só aguardar. Lembrando que o pontozinho na rifa só custa apenas R$5. Então, imagina só você ganhar um celular desse que só vai, ó, você vai gastar só R$5. Olha aí, e é um celular, é um Redmi Note 12, né, de 128GB com 8 de RAM. Gente, o celular é top, muito massa, tá bom? Então, corre, vá lá, já garante teu ponto. Eu já comprei já os meus, porque eu sei que eu vou ganhar e vou presentear o Joelson, né? Então, Joelson, tá ganhando, tanta coisa esse final de ano. Eu achei muito chique. Agora tem que rezar pro Vi ser sorteado, hein, Joel? Sim, também. Vai sair muito chato aí. Não é. Mas vamos lá, tá? Eu sei que eu vou. Eu tô concorrendo com muitos aí. Então, vai lá e compre também o seu ponto e concorre lá esse celularzão, gente. Porque o celular realmente é muito massa. Vocês viram aqui nos podcasts anteriores, tá? Na bancada que a gente mostrou pra vocês. Então, corre e garanto já o de vocês, tá bom? Puxa nada, só R$5 um ponto. Bora lá comprar. Já, né, não? Já não. Vocês têm aqui uma pergunta de uma internauta. Ela tá pedindo para perguntar aí pra Tia Cabelos. É sobre um produto que ela postou uma vez no Instagram que alisa bem rápido o cabelo. Gente, isso foi um produto que eu trouxe de Brasília, que eu não vi nas farmácias de Araiozes. Inclusive, Drogaria Mais Saúde. Né, amor? Olha o nome da outra drogaria que tem aqui, que eu não conheço todas. Tem a... Diz outra aí. Tem a... Pra vocês daqui tem que correr atrás. Gente, é um... Eu vou tá postando de novo, mas eu não vou lembrar agora. Mas é um produto que alisa sem muita química. E por isso que meu cabelo é assim, ó. Zinho. E não é tão danificado, porque eu não gosto muito de passar tanta química no meu cabelo, né? Eu gosto mais de produtos naturais, então eu uso esse... Não é tanta química assim, mas é química, gente. Mas, né... Então você não danifica meu cabelo. Momento, né? Não vou lembrar o nome, não, gente. Eu também não vou errar, né? Pra não... Então eu prefiro não dizer. Tia, chegou também outra pergunta de um internauta aqui, querendo saber de você: há quanto tempo faz que você faz parte da Umbanda? Ah, eu acho que muito tempo, mas eu sempre tive muito preconceito. Eu sempre tive muito preconceito com a Umbanda. Por causa do que eu ouvia, né? Eu fui 4 anos da minha vida evangélico da Assembleia de Deus. Então, eu
Sim, eu conhecia o que as pessoas pregavam, então eu meio que tinha um preconceito. Não busquei conhecer, né? Porém, é chamado, meu amor. Então, eu tô na Umbanda, eu me considero assim, que eu conheço a Umbanda, assim, que eu me entreguei para conhecer. Tem pouco tempo, mas que eu tinha curiosidade desde sempre. Desde sempre eu tive curiosidade na Desde sempre. Umbanda. Mas que eu comecei a praticar Umbanda tem uns 3 anos. É. Como e tipo, há quanto tempo que você participou da igreja evangélica? 4 anos, que foi dos 10 aos 14. 4 anos. Como foi esse momento assim pra ti? Muito bom. Muito bom. A igreja é muito boa. Presença de Deus, aonde quer que seja, a presença de Deus é boa. Então, na igreja, no centro, onde você for, se a presença de Deus estiver lá, vai ser bom. É, por exemplo, o meu quarto, a presença de Deus dentro do meu quarto é perfeita. Eu me ajoelho, faço meus pedidos, eu tenho as minhas crenças. É mais do que Deus não tem, mais do que Deus não há. Né? Ele é o Criador, ele que deu a vida. Então, e ele é meu pai, então não é meu amor. Então, nada melhor do que ir pedir pro papai. Papai, atenção! É, tia Cabelos, algum fã já te surpreendeu assim de maneira positiva ou negativa alguma Sim, vez? já teve uma menina. Meu Deus, eu queria lembrar o nome dela. Teve uma menina que chorou quando me viu, dizendo que era muito minha fã, que gostava dos meus conteúdos. E eu me emocionei muito porque. Isso é tão importante pra gente, sabe? A gente saber que tem pessoas que realmente assistem a gente, um monte de gente que manda mensagem dizendo que a gente, nossa, você melhora meu dia. Tem a Marilá de João Pérez também, que ela disse que eu alegro muito os dias dela. É, tem uma amiga minha também que ela falou que tem um filho que agora é assumido, é gay, né? E que eles tinham um tabu muito grande, a família dela, porém ela não. Depois que eles começaram a me acompanhar, abriram mais a mente deles, entendeu? Porque as pessoas têm muito preconceito. Porque, infelizmente, em todo lugar tem gente ruim, entendeu? É tanto nos héteros, no, nas trans, nos não binários, tem as pessoas ruins. Então, não é porque uma pessoa é ruim que todas vão ser, entendeu? Então, não julgue as pessoas antes de conhecê-las, entendeu? A gente precisa conhecer primeiro para poder tirar algum. Se não for bom, descarta. Não tem conteúdo, é vazio, entendeu? Mas, porém, é isso. Eu fico muito feliz das pessoas, dos meus fãs, dizerem que a gente alegra o dia deles. Então é por isso que a gente continua na internet. É sempre tentando trazer a alegria deles, porque eles estão alegrando a nossa também. Eu fico tão feliz com os elogios, com as mensagens bacanas, né? É onde a gente passa, graças a Deus, a minha reputação, graças a Deus por onde eu passo. As pessoas só falam bem de mim, então eu quero sempre isso. Eu não quero que as pessoas levem uma má reputação minha, né? Então, até por isso também, por causa disso também, às vezes eu me afasto de pessoas. Por causa disso. Não porque eu sou uma pessoa ruim. Porque, assim, se você tá tentando abrir a mente de uma pessoa, você conversa com a pessoa e a pessoa não desenvolve, a pessoa não tenta buscar conhecimento sobre a vida, sobre o que é certo, o que é errado, e vive de qualquer jeito sem dó de quem está do teu lado, tá nem aí, então anda sozinho. Então, por isso que é isso, gente. Você já está há quanto tempo, né, nessa vida de redes sociais? Já faz. Antônio, tem um tempo que a gente vem tentando. Quem foi que As primeiras, incentivou? o Antônio, ele é meu incentivo da internet. A gente começou a gravar vídeo pro YouTube. Gente, tem até uns vídeos no YouTube nosso perdido. Que misericórdia, não procurem. Não procura, a gente paga tanto mico na internet, Esse aqui gente. você quer reprocurar. A gente paga tanto mico na internet, a gente tá cantando, vídeo cantando. A gente sempre tentou, mas aí a gente desanimava, porque as pessoas não valorizam tanto assim, gente. Aqui as pessoas acham que também é vagabundagem. Entendeu? As pessoas não valorizam tanto. Eu queria tanto que as pessoas valorizam, por exemplo, tem tantas pessoas que me acompanham, sabe, gente? E que seguem, por exemplo, a Anitta, a Luísa Sonza. Não tô dizendo que, porque eu sigo a Luísa Sonza, inclusive, maravilhosa. Mas, porém, seguem pessoas que já têm fama, que já têm sucesso, mas não apoiam as pessoas da própria cidade, entendeu? Poxa, eu vou seguir a Tia Cabelos porque ela é da minha terra, ela é da minha cidade. Né? Imagina que bacana você ver uma pessoa da sua cidade chegando em um topo bacana, porque aqui em Araiós a gente tem os nossos, né? Que saíram de Araiós e se tornaram grandes pessoas. Em Araiós se tornaram grandes pessoas. Então eu torço para que isso aconteça cada vez mais. Que em Araiós tenha pessoas grandes e que leve o nome da nossa cidade bem longe, entendeu? E que a gente não dependa de. Como é que é o nome? De ajuda de.
de terceiros, assim, né? Pra a gente tornar uma pessoa massa. A gente pode se tornar aqui mesmo, a gente pode ter consciência, rever nossos pensamentos, rever nossos votos. Rever o que a gente coloca na... né? E é isso, gente. Acreditar, acreditar no povo araiozense, acreditar na nossa capacidade, que a gente é capaz de muita coisa, gente. Araiozense, todos os araiozenses são pessoas guerreiras e batalhadoras. Pelo menos os nossos pais. Eu tenho certeza que os pais de quem passaram por uma... pra gente estar onde a gente está hoje aqui em Araiós. Araiós cresceu, mas um monte de gente sofreu, um monte de gente passou bastante necessidade aqui. É, que tem pais aqui que tiravam da própria boca pra dar, pra alimentar os filhos, né? Que é assim que diz. Então, a gente é pessoas guerreiras, a gente somos pessoas fortes, a gente continua mantendo Araiós até hoje. Então, a gente tem capacidade de mais, e mais, e mais, e mais, e que Araiós só cresça, entendeu? E que realmente, entre uma pessoa que olhe por Araiós, entendeu? E que não pense só em dinheiro. Porque, infelizmente, a política está muito corrupta em relação a isso. Você não tem mais pessoas honestas para exercer cargos assim. Então, é muito preocupante isso. É muito preocupante o futuro de Araiozes. Então, gente, pelo amor de Deus, não vale a pena vocês se venderem e perderem a dignidade de vocês. Você acha por que, que as pessoas se corrompem? Porque é mais fácil. É mais fácil se corromper do que se manter uma pessoa honesta. Você não acha? Né? Com certeza. Pessoal, é o 37º episódio do Podcast com Eles e a nossa gratidão a todos vocês internautas. A gente tem um pessoal lá em Portugal, sempre então, todos os sábados, e... Portugal, Estados Unidos. E aí é o poder aí do podcast, é o poder de ter esse carinho dessas pessoas que todos os sábados estão ligadinhos aqui, pedindo link, participando. Muita gente aqui da nossa cidade, que mora em outros estados, que moram também aí fora do país, viu? Portugal, Estados Unidos, sempre pedem aqui pessoas que moram lá, pedindo link do podcast com eles. É isso. Muito chique. Pessoal, Tia Cabelos, quais os valores que você traz da infância, que até hoje esses valores você vai levar aí pro resto da vida? Saber entrar e saber sair, né? É honestidade e transparência. É, ser uma pessoa transparente é muito bom, entendeu? Uma pessoa que não esconde. É, não que a gente não tenha defeitos, mas não é também pela questão de defeitos. É que não seja uma pessoa macabra, uma pessoa ruim. É uma pessoa transparente, uma pessoa que vive pra si, que não tenta derrubar ninguém, que sabe que pra crescer na vida a gente não precisa disso, que a gente tem a nossa própria capacidade. E que com ou sem ajuda a gente é capaz. Então que a gente possa buscar sempre pessoas que nos ajudem, que nos apoiem, que acreditem na gente. E que a gente possa também estar sempre apoiando e acreditando nos nossos colegas, nas pessoas que estão do nosso lado. Né? Porque o mundo já tá cheio de pessoas negativas, de coisas negativas que vêm pra atrapalhar a gente. Então, não seja mais uma pessoa que vai atrapalhar a vida de alguém. Seja uma pessoa que vai dar um ar de coragem, um ar de vontade, um ar de querer tentar, de querer lutar e ter certeza que a gente é capaz de conseguir. Até porque a gente é a imagem e a semelhança de Deus, né? Então, se você é a imagem e a semelhança de Deus, não é que você é parecido, é a mesma coisa. Atirou no espelho e tá vendo Deus. É porque você é capaz de coisas grandes. Entendeu? Deus construiu o mundo em 7 dias. Você vai conseguir construir o mundo em 7 dias? Não, mas se você tentar, você é capaz de construir coisas grandes assim como o mundo, entendeu? Porque você é a imagem e a semelhança de Deus. Tia Cabelos, entre 4 paredes vale tudo? Quais são os limites? E você já ficou com 3, 4, 5 Meu pessoas? Deus. Menina, assim, ó, deixa eu te dizer, vale tudo, só não pode me enforcar, porque eu tenho medo de morrer, entendeu? Então, não pode. Mas também tudo é muito assim. Mas vamos com calma. E como eu falei, eu gosto de ir entre 4 paredes é onde a gente deve se conhecer. Então, vamos se conhecer. Se pra gente se conhecer, a gente não tem intimidade bacana. E é isso, sempre proteção, proteção de corpo e proteção de mente. Proteger sua mente para que ninguém estrague, né, ela, né? Corrupta, como é que é? Sexo a 3, 4, 5 A mais que isso, não. Acho que aí, então, que resumindo, já sei. Não, eu não fiz, eu tô dizendo, mas... Mas que isso, tá bom, mas eu tô brincando. Não, eu acho que... Assim, eu acho que no máximo com 2 pessoas, já.
tia, você já recebeu, assim, tipo, você tá em algum lugar, em algum evento? Porque eu sigo você, sigo a Raia, e vejo que vocês gostam muito de sair pra festa, evento, até o Antônio tudo reunido. Festa, evento, vocês gostam muito de tomar uma, se divertir mesmo, aproveitar a vida. Sim. Vocês, nesses lugares, vocês já receberam, assim, tipo, já chegou algum homem fazendo proposta, ei, vamos ali, dá uma, não sei o quê, eu te ofereço esse demais, dinheiro. Demais, demais, inclusive. E quando acontece isso, qual a tua reação? Ah, minha reação, assim, dependendo da forma que a pessoa chega na gente, né? Porque tem uns caras que chegam na gente achando que a gente é uma tremenda de umas prostitutas, desculpa da palavra. Pelo amor de Deus, gente, não me cancela, hein? e tipo assim, cheguei aí como se a gente fosse uma pessoa desesperada que anda exclusivamente atrás disso, entendeu? Não que não seja, a gente anda também, mas não desesperadamente assim, entendeu? Que até porque... Na nossa bolsinha, a gente sempre não esqueça de levar pra festa, né? Seus preservativos, porque tudo pode acontecer. Não que possa ser com qualquer pessoa. Mas se aparecer uma pessoa bacana, é tipo, as pessoas dizem assim, você conhecer no primeiro dia e já e tal. Meu filho, eu nem sei se eu vou conhecer de novo, se eu vou ver de novo. Ainda depende dessa oportunidade de ficar. Então, sempre ande com seus preservativos. Suas proteções. E com seus produtinhos, né? Dá orgulho de ir. Tá bom. Orgulho de produtos eróticos. Gente, sempre tem uns produtinhos desse tamanhozinho que vem jogando o orgulho de próprio pra dentro da bolsa. Tia, você já recebeu uma proposta de pessoa de homem casado? Já. Inclusive, já ganhei dinheiro de homem casado. E não fui. Dei bolo. Se ele quisesse me tomar o dinheiro, ele disse assim, eu disse pra tua mulher. Mas eu já até, assim, desculpa, eu já fiquei com um homem casado em Brasília. Eu fiquei com ele, tava até me apaixonando por ele. Me proporcionava uma vida bem bacana, inclusive, de luxo. E eu estava me apaixonando tanto pelo luxo quanto por ele. Mas eu descobri que ele era casado com uma mulher cis. Eu descobri da pior forma possível. Eu tava no meu trabalho e ele chegou empurrando um carrinho. Com o menino dentro, a mulher desse lado. E assistiu naturalmente, como se nada tivesse acontecido. E eu, ok. E também fingi que nada tivesse acontecido. Porém, mas é porque eu também dei mole. Porque era pra me segurar. Porque o cara tinha proposta de me dar dinheiro, gente. Então eu dei mole. Era pra não ter ficado com esse negócio de ficar por a mão. Um bom não enche barriga. Entendeu? Teria ficado pra ser a outra. Era. Um amante, pelo menos um amante rico, um amante que ia ser rico. Eu ia ter apartamento, ia ter carro, ia me fazer pagar meus cursos. Então, se você fosse amante, mulheres, seja pelo menos amante de um homem que vai te dar alguma coisa. Porque se for só pra te dar água aí, né, você consegue em qualquer lugar. E tia Cabelos, e como começou a amizade sua com a Raia? Porque eu não sei se você mora com ela, né? Porque eu vejo muito que você tava com ela um tempo, agora eu não vejo assim tanto. Mas você já tava morando com a Raia ou sim, não? A gente mora juntas. Mora junto. Por um tempo a gente tava assim, não, a gente mora junto. Não, mas a gente mora junto, porque a gente vive praticamente 24, 48 juntas. A gente não está junto agora porque ela tá pra Fortaleza. Inclusive, ela tá me olhando ali. Um beijo, meu amor. Como que se deu assim essa amizade de você? Eu sempre conheci a Raia desde pequena, desde menina, desde bem pequena. Eu sempre conheci ela, né? Ela, a mãe dela, a Jacira, uma mulher de milhões. Dona Jacira, mulher de milhões. Jogadora zona cara, viu? Goleira zona. Então, eu sempre conheci, mas a gente nunca tivemos a proximidade. Até porque eu sou bem mais velho do que ela. Ela tem 18 anos, eu tenho, vou fazer 26. Entendeu? Aí, eu já era bem mais crescido. Mas aí, eu comecei a me aproximar da Raia a partir da Sapeca, que era uma quadrilha que eu era coreógrafo lá em João Pérez. Uma quadrilha que, por sinal, fizemos um show. Crianças, todo mundo criança mesmo, fizemos um show. Uma quadrilha estilizada. Principalmente de Flariana. E foi a partir daí que eu conheci a Raia, né, dançando. E daí ela foi crescendo, eu fui pra Brasília. Aí quando eu voltava pra cá, ela tinha ido pra Fortaleza com a mãe dela, entendeu? E a gente meio que o tempo foi interrompendo a gente de ter a proximidade. Mas aí dessa última vez que eu vim de Brasília e que ela veio de Fortaleza pra cá no festejos desse ano, a gente se aproximou. Mais entendeu? Ainda, né? E foi mais ainda. E foi a aproximação que eu precisei mesmo. Raia me ajudou, vocês não têm nem noção. Tipo assim, quem convive, gente, você precisa conviver pra você conhecer, né? Eu não é que eu esteja aqui falando minha vida, mas vocês não sabem se eu tô falando a verdade. Eu posso mentir aqui, vocês não vão saber, porque, né? Então, por isso que eu falo da questão de valores. E a Raia é um apoio, puta que pariu. Uma meninona zona mesmo, que é contigo e é contigo e tá ali mesmo, sabe? Então, eu conheci ela, eu comecei a ter a proximidade dela há pouco tempo, mas queria ter tido essa amizade há muito tempo. Mas eu sei que Deus estava nos preparando para essa amizade
ter começado agora e a partir de agora a gente flui um amor lindo, entendeu? Porque eu sou assim, eu sou uma pessoa de preservar boas amizades. Ó, o Antônio, por exemplo, o Antônio, a gente tem 16 anos, 15 anos de amizade. Por aí. Entendeu? Tipo isso. Quando as amizades são verdadeiras e te trazem valores, você tem que valorizar elas, você tem que prezar por elas, entendeu? Você tem que, né? Pra que ela fique ali com você, porque tá tão difícil hoje você encontrar um amigo bacana. Ó, por exemplo, o Antônio tá morto de cansado, gente. Menino, a mãe vai trabalhar. Mas veio, se disponibilizou pra vir comigo, pra estar aqui comigo, me apoiando nesse momento, que pra mim é muito importante. Porque eu acredito em mim, eu acredito nos meus potenciais, e assim como eu acredito no potencial da Raia. E ela foi uma das pessoas que abriram meus olhos em relação a isso. Tia, acredito em você, tu é tão bacana. É, seja você mesmo. Olha, se as pessoas te conhecessem do jeito, te conhecessem essa pessoa que você é, todo mundo vai gostar de ti. Sempre ela sempre me mostrou isso, sabe? Então, eu acho que eu sou madrinha da Raia. Vocês nem sabem disso, eu não sei se vocês sabem, eu sou madrinha da Raia de Fogueira. E bem daí começou um ciclo. Eu tenho uma Raia como uma filha, eu tenho uma Raia como uma irmã, eu tenho uma Raia como uma inimiga. Eu tenho uma Raia. Entendeu? Assim, tudo. Eu consegui encontrar na Raia ali tudo que eu gosto. Tipo assim, nós temos. Nosso momento já tivemos desavenças, já brigamos, já discutimos. Mas por a gente sempre busca se abraçar e se amar. Porque eu quero ter muitos e muitos e muitos e muitos momentos bacanas ao lado dela, ao lado das pessoas que eu amo e que eu gosto. Meus amigos, da minha família, da minha irmã, da Gleisiele, da Rita, do Miguel, do Ian, meu afilhado. Tipo assim, são pessoas que. Quando eu falo, tia cabeça, quando você fala amor pra pessoas, né? Obviamente, eu, né? Em primeiro lugar, eu me amo, porque eu só vou conseguir amar ele se eu me amar primeiro, porque se eu for uma pessoa que não me ama, eu não vou ter amor pra dar pra ninguém. Então, eu me amo primeiro, e em seguida, minha família, minhas meninas, que são as quatro, minha mãe, a Gleice, a Rita, eu e os meninos. E a Raia Costa, o Antônio, tipo, são pessoas bem bacanas na minha vida. E tem outros que, se eu for falar aqui, né? Alguns vão ficar com ciúme, mas porém, gente, eu amo todos vocês. Vocês sabem disso. Pessoas que me apoiam, acreditam em mim. Ei, tia, eu queria fazer uma brincadeira com você. Não sei se você sabe mais ou menos. Você sabe daquela brincadeira chamada Bate e Volta? Eu lanço a pergunta e você responde. Vai. Sem pensar muito. Tá bom. Tá? Um amor? Eu. Eu gosto? Desejo de menina. Uma música? Não poderia viver sem ti. Não o quê? Não poderia viver sem ti, da desejo de menina. E sexo eu faço? Música com sexo eu faço? Não, no sexo eu faço. Tudo. Uma comida? Arroz. Porque tem todo dia, porque, né? Escolheu outro bike que não tem. Uma comida que eu não suporto, que eu não gosto. Não tem. Um esporte? Vôlei. Um homem que, se fosse pra escolher como companheiro da sua vida, seria quem? O Silvio Santos. O Silvio Santos? Sim, porque ele é rico. Tá quase partindo, mano. Eu não gosto de desonestidade. Deus é o que pra ti? Tudo. Tudo, tudo. Pessoa que eu não quero perto de mim. Um tipo de pessoa que você não quer perto de você. Meu pai. Fortes. Eu tô olhando pra câmera, meu pai. Não quero perto de mim. E eu acho que por enquanto eu não tô preparado pra família dele também. Uma amizade que eu quero carregar pro resto da vida. Uma ou umas? Raia, Antônio, Fernanda. Em Brasília, Manu. Tem várias amizades assim que eu quero levar pra. Porque eu não aguento viver sem. Né? Mesmo que a gente não seja próximo todos os dias, mas não dou conta de viver sem. Um esporte? Dança. Vôlei. Sei lá. Algo que eu nunca usaria na vida. Que eu nunca usaria? Isso. Tipo, alguma coisa, tipo assim, eu fui em algum lugar, numa loja, alguma coisa, eu vi isso aí, eu nunca usaria na minha vida. Por você ser uma pessoa não binária, algo que não. Não, isso não me encaixa. Aí eu acho que eu não tenho, gente, uma coisa assim que eu não usaria.
Acho que eu sou de experimentar coisas novas, então. Tipo, eu gosto de calção, Jonathan. É, tipo, bermudinha de macho. Essas bermudinhas de caboclinha, assim, eu acho que eu não me vejo mais. Até porque teve um bom tempo da minha vida que eu vesti e que eu não me sentia tão à vontade assim, porém eu tinha que vestir, né? E a partir do momento que uma pessoa me descobriu lá em Brasília que eu sou linda de shortinho, nunca mais eu quis outra vida. A pessoa diz até que meu look, qual é o look que tu vai, tio? O mesmo, shortinho, blusa e um coque. É de lei, mano. Ah, sou vegana, tá, gente? Também. Adoro uma vegana. Olha aí, é novo. Não de carne, mas eu sou uma, vegana. Vocês entenderão. Uma proposta que eu nunca iria aceitar. Roubar. É. A Tia Gabriela soltou uma resposta assim tão... Um convite pra viajar. Onde Tia Cabelo se desejaria ir? Istambul. Conhecer as cavernas. Olha aí. Turquia. Que meu sonho. Uma vez eu disse pra mamãe: mãe, eu queria morar dessa terra numa caverna. A mãe, o que foi? Meu filho tá com depressão. Eu disse: não, mas eu tô querendo ficar rica. Você não vai ver as cavernas lá do Istambul? Uma frase que te marca. Tudo posso naquele que me fortalece. Porque eu tenho muitas coisas que me fortalecem, então eu sou uma pessoa que posso que eu quiser. Algo que se arrepende. De ter saído de João Pérez a primeira vez. Algo que você queria realizar e ainda não conseguiu. Ser empresária. Aí. Se a Tia Cabelos fosse milionária, rica mesmo de jogar dinheiro dentro da piscina, o que a Tia Cabelos queria mostrar pra alguém que te julgou algum dia, você iria fazer pra mostrar pra essa pessoa? Eu daria um emprego pra todo mundo que rodeia ela, menos pra ela. A Tia Cabelos é mal. Daria um emprego assim de tipo, você vai trabalhar pra mim. Tipo assim, todos os conhecidos dela, você vai trabalhar pra mim no pacote já vai um carro, uma casa, sabe? Só pra você trabalhar pra mim, você ainda vai ganhar um salário bem bacana. Então, ele ia ficar assim, meu Deus, por que que eu não acreditei na Tia Cabelos? Por que que, né? Só pra ver, que a gente tem que acreditar até nos menores, assim, ó, no, entendeu? Que é os que vêm lá de baixo, as maiores árvores, elas são plantadas no chão, tá, querida? Chegamos, né, Tia Cabelos? Se a gente fosse ter que perguntar, ia ser muita perguntinha bate e volta. Mas tem uma pergunta também bem aqui, Tia Cabelos, uma internauta. Tá querendo saber de você se você pensa em fazer ou adotar um filho. Já passou na tua cabeça? Sim, eu tenho um filho, gente. Eu tenho o Gael. Tenho um filho de 5 anos. Vai fazer 6 anos o Gael, meu filho. Filho da Gabi, meu filho. O Gael. Mas seu feito. Não, seu feito biológico. Amor, a gente que faz o pai da criança, a gente quer o pai. Sim, gente, meu filho. Eu tenho 2 filhos, tenho um que tá no céu. É, tá pensando que eu perdi o tempo, é? E se eu fosse uma matinha, eram 10. Você que deu o já tinha ganhado tudo. Tem quantos Joel? O Joel tem 12, né? 12. É só 3. É. Bom, até é longe ainda. Tia Cabelos, você falou que a Rai é sua amiga, amicíssima. Uhum. Você já foi ferroada pela Rai? Deus me deve. A Rai já penetrou no seu coração. Ai, magoada com ela? Já, sim, claro. Só bandido. Sim. Já, mas porém são mágoas que nos ensinaram coisas novas e bacana em uma amizade. Em convivência. A gente conviver aqui no colo é tipo qualquer convivência. Tanto convivência de amizade, convivência de casal, convivência de qualquer coisa. Convivência não é tão boa assim. Você começa a ver as partes, tanto as coisas boas quanto as coisas ruins das pessoas. E isso não pode fazer dessas pessoas monstros, né? Porque a gente é ser humano. E todo ser humano é falho. Todo ser humano tem seu lado bom e seu lado ruim. Não adianta, entendeu? O que é que você olha e te deixa triste? Você olha na sociedade, aí você fica triste. É o preconceito, essa falta de oportunidade, sabe?
As pessoas têm muito preconceito em questão de a gente mesma, nós da nossa linhagem. Muitas pessoas que têm preconceito, hoje em dia tá muito mais fácil para a gente conseguir emprego, essas coisas assim, mas foi muito difícil, muito, entendeu? Preconceito mesmo. Você já recebeu algum não que você achou na hora de buscar um emprego? Você achou, ah, é Sim. preconceito esse não aí? Não. Não, nessa questão nunca não. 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 Mas eu já recebi um não em questão de emprego por causa da escola. Porque eu não tinha terminado o terceiro ano. Recebi uma proposta de emprego bem bacana em Brasília. Bem bacana mesmo, de ganhar bem mesmo. E tava tudo certo, fui na entrevista de emprego e tal, e gostaram de mim, e disseram que eu era perfeito pra vaga. Porém, quando foram ver os meus documentos, eu não tinha o terceiro ano concluído. Aí mandaram eu ir embora. Aí eu cheguei em casa, chorei tanto, me lembrando da mamãe dizendo: estuda, estuda, que o estudo é pra tu, não é pra mim, não. E ela tá aí belíssima aposentada e eu tô aqui desempregada. Tipo isso, aí eu corri e fiz o Enseja, que lá em Brasília tem Enseja, que inclusive era, tem aqui no Piauí, né? Enseja. Inscreve no Enseja, qualquer idade, pode estar concluindo. Pra, tipo assim, quem quer logo dia ali, de imediato, não quer passar pelos os 12 semanas, né? De aula, 12 é. Nem sei. Acho que é mais É ou menos menos, né? isso. Acho que é 12 menos semanas é um isso. ano. Sim. Seja um para quem quer Quem quer concluir, concluir quem logo é um não em um mês. terminou, É, né? É tipo faz se um. fosse. É como se fosse um EJA. Então, só que o EJA conclui, acho que 2 anos É em mais, é um, uma alguma coisa assim. prova. Só que essa é uma É prova uma que tem que prova. A fazer. gente faz tipo o Enem, faz uma prova e você Faz conclui. uma prova para poder saber realmente se você É. dá para concluir Dá pra aquilo. concluir o terceiro E ano. se passar na E prova, você é eu sou bem uma pessoa bem. bem inteligente que busca bastante conhecimento. Todas as palavras que eu escuto, eu busco saber o que que é. Tipo, se eu tenho muita curiosidade, se eu sou muito curiosa. Se eu sentir curiosidade do teu corpo, eu vou fazer de tudo pra matar essa curiosidade. São pessoas assim. Então, por isso Ele que olhou assim tão fixo pro eu sou uma pessoa Carlos. muito assim, que persiste mesmo, que assim, eu quero, eu consigo, eu vou atrás e vou dar conta. Entendeu? Tipo assim, não, sem usar métodos corruptos, claro. Isso aí, desonestidade, eu falei pra vocês nunca, mas eu vou e vou tentar. Se não der, eu tentei. Entendeu? Mais ou menos isso. Ele tinha cabelos por você ter esse estímulo, né? De saber, de ser curioso. Qual é o tipo de homem ou mulher que te chama a atenção? De homem, eu gosto de homens mais velhos, porque tem maturidade. Assis? E tipo Assis? Não, mais velhos que eu, pode ser mais velhos, mais velhos. Eu prefiro de homens mais velhos, pelo menos mais velhos, uns 4 anos, 5 anos, porque eu já me relacionei com meninos da minha idade, meninos mais novos do que eu, que a minha maturidade não bateu, sabe, gente? Assim, mentalidade completamente diferente uma da outra, então eu prefiro pessoas que têm mais maturidade, porque eu sou uma pessoa madura. Eu amadureci à força, então prefiro pessoas mais E maduras. meninas, como Também. também mais velhas, né? Sim, eu só fiquei com uma menina mais nova do que eu na minha vida. Olha aí, Eu perdi sério. a minha virgindade com uma mulher de 29 anos. Foi? Como foi esse momento? Foi horrível. Não, foi assim. Foi bom isso aqui, não tem inveja, Foi horrível. Foi tipo uma coisa bem assim, a primeira vez assim né, tipo assim, que aconteceu, meu Deus do céu, aconteceu mesmo. Aí foi, mas aí eu. Depois foi normal. E muito bom, viu? Depois eu aprendi como é que faz. Depois que eu aprendi como é que faz, eu digo, meu Deus do céu, realmente. É por isso que as pessoas têm essa questão de dizer, gente, não é porque eu não gosto de mulher que eu não acho mulher, meu Deus do céu, entendeu? Até porque eu acho maravilhosas. Porém, não é muito o prato que eu gosto que sirva na minha mesa. É tipo a questão do jiló. Você nem sabe se vocês sabem o que é jiló. Mas é uma frutinha? Uma fruta não. Uma verdurinha, aquela amarga que só, velho. Amarga, meu Deus do céu. Você come fechando os olhos. Eu não saio da minha casa pra ir comprar. Não saio da minha casa pra ir comprar lá na feira. Mas se ela tiver lá em casa, feita, eu como. Mais ou menos isso, entendeu? E como foi a sua primeira vez com o homem? Menino, uma coisa assim bem difícil, dolorido também, tanto em questão de sentimento como em outras questões. Mas não foi assim, como você falou da mulher, você se sentiu um pouco. Foi horrível, né? Não sei, Não assim. gostei.
Não gostou. Mais com homem. Foi mais agradável. Foi mais agradável. Só a sensação em questão. Depende, porque eu me considero que eu não sei se pode, a gente pode estar falando esse tipo de coisa. Tem criança assistindo, mas eu perdi minha virgindade. Eu considero que eu perdi minha virgindade 3 vezes. 3 vezes? Sim. Porque eu perdi primeiro com mulher, né? Uhum. Fiz. Aí depois eu perdi com um menino sendo ativo. Aí depois eu perdi sendo passivo. Então eu perdi 3 vezes. Tipo isso. Tia Cabelos, qual a sua maior conquista até hoje? Ai, meu Deus. A minha maior conquista até hoje, eu acho que são os meus valores. São meus aprendizados. São as minhas histórias. As minhas maiores conquistas. E a Tia Cabelos pensa hoje formar a família? Casar? Sim. Ter um companheiro? Sim. Mas, tipo... Se fosse pra formar, formaria hoje? Não, acalma um pouquinho. Não, eu acho que está isso pra depois pensar. Sim, sim, eu tenho o sexto sentido, que na verdade são os meus guias que falam na minha cabeça. Eu chamo de sexto sentido porque as pessoas são preconceituosas. Mas na verdade são os meus guias que falam na minha cabeça. Então eu prefiro ouvir eles. E eu deixei de ouvir a minha intuição no meu último relacionamento e me dei mal. Então eu vou seguir minha intuição e esperar. Entendeu? Não ir tão rápido assim, tão me jogar tão de cabeça. E acreditar em pessoas sem conhecer. Por isso que a gente tem que conhecer primeiro. Essa questão de relacionamento, entrega de... Né? Pra formar família, principalmente. Porque formar família é coisa séria. Família não é você ajuntar os seus panos de... E jogar dentro de uma casa e brincar de boneca ali um ano, 2 anos e joga fora. Família não é isso. Família é aqui que começa e termina. Entendeu? Se inicia e vai pra sempre. Se for pra ficar pulando de gai em gai, eu vou ficar solteiro e quando eu quiser pegar alguém, eu pego e pronto. Mas questão de formar família, agora não. Talvez lá pros meus 35, 36 anos. Você pratica algum tipo de esporte? Agora nenhum. Mas já praticou? Vôlei, dança, futebol. Era muito bom de futebol. Qual a posição? Todas. Todas. Adoro. Ai, meu Deus, a bandeira é tão bonita, gente. Mas eu senti um. Eu sou, hein, gente. Tinha cabelo, sim, senti. Sim, deixa eu falar aqui o negócio. Tirou a atenção. Concentrar, para com isso. Concentrou, tinha cabelo. Sério isso. Sim, e eu parei de jogar futebol por causa que eu me machucava muito. Porque eu sou nessa questão. Tudo que eu vou fazer, eu faço com garra. Então eu jogava futebol muito com garra. Eu sempre saí de lá com o dedo com arrancado, com. Acho que falou um negócio, porque eu sempre gosto de jogar com garra mesmo. Eu ia pra jogar, pra ganhar e fazer gol. Você entendeu? Era então atacante? Eu era atacante, eu já fui atacante, já fui meio de campo, já fui zagueira, goleira. Você se considera. Não tem que... Eu não deixo uma bola passar de jeito, deu no gol, meu filho. Me botar no gol, eu me lasco todo dia, mas. Não, deixa passar. Você considera uma pessoa competitiva? Sim, com certeza. Isso até me atrapalha às vezes. Isso me atrapalha às vezes, essa questão de competitividade. Isso é muito ruim. Sabia? Você aceita a derrota com facilidade ou não? Sim. Quando eu vejo que eu fracassei e pronto. Ficou de boa. Não fica assim uma pessoa desesperada. Não. Porque, tipo assim, a gente conhece alguns que não aceitam a derrota com tanta facilidade. Pra elas, pra algumas pessoas, geralmente o mais fácil é só ganhar. Quando der... Tá querendo perder, aí se desespera. Fica sem saber. É por isso que vem a questão de valores da família. Meu pai e minha mãe sempre me ensinou a entrar, saber... Entrar e saber sair. E essa questão também de que a gente não pode ter tudo que a gente quer. E que se a gente quiser, a gente tem que ir lá e correr atrás. Porque também ninguém é obrigado a estar te dando nada. Assim como Deus também não é obrigado. Tem gente que diz assim, Senhor, Pai querido, Deus todo maravilhoso, me dá um emprego. Aí eu pego o celular, se deita no sofá e aí mexer na internet, passar os vídeos da tia cabelo lá no YouTube. Até, meu amor, o teu patrão vai na tua porta bater. Ei, Deus mandou me deixar uma vaga de emprego pra tu. Não é assim, entendeu? E na mesma questão do tempo... Não resolve nada, é você que tem que ir lá resolver o bagulho. Tia, além do vôlei e do futebol, você já, assim, já fez outro esporte, no caso, a sinuca. Você acha que jogar sinuca, o taco vai influenciar um taco grande, um taco médio, ou qualquer taco dá pra jogar sinuca? Amiga, eu não gosto muito de jogar com taco grande, porque fica desproporcional, entendeu? Fica uma coisa muito desproporcional, fica muito estranha. Tipo, muito estranho, entendeu? Então eu prefiro os tacos menores, porque eu fico mais confortável, cabe na minha mão direitinho.
Eu consigo olhar assim, mas tipo, tem uns menores que não é tão legal. Então, tipo, você fica no menor ou pede? Não, não, também é pequeno demais, né? Escorrega nas mãos, mas como é que vai tacar nas bolas? Tem que ser o tamanho rápido. Nem muito grande, nem muito pequeno. É, tem uma pergunta aqui de um internauta, é o Leandro Castro. Tia, por que você saiu da dança companhia da Jovem Guarda, que você não fazia parte? Não, não saí não, gente. Inclusive, a temporada 2024 está voltando, tá bom? A gente deu um tempo, a gente deu uma parada, mas a Jovem Guarda está voltando em 2024 com tudo. Vai ser o único grupo cultural que eu vou participar. Inclusive, as inscrições estão abertas. Se vocês quiserem participar, é uma dança de anos 60, de músicas da Jovem Guarda mesmo. Que em 2024 a gente está voltando, né, Antônio? Tá lembrando aqui da Jovem Guarda, meu amigo Jamelão falou comigo hoje, a partir do próximo programa, ele disse que todo programa a gente vai sortear um abadá do... Como é o evento lá que eles fazem lá, o James? Zé Pereira. Então, todo programa... Ele era pra começar hoje, mas eu vou deixar pra gente começar. Aí a de hoje ele me dá. Mas que jeito, não teve. Já que não teve, ele dá pra mim. Aí, mais que jeito, ele dá pra só uma divulgaçãozinha, moço. Atenção, parcerias. Sim, gente, é isso. Pessoal, 19 horas 38 minutinhos. A gente vai chegando aí ao término do podcast com eles. Hoje, aí, o 37º episódio, Tia Cabelos. E aqui a audiência hoje, muita gente participando, mensagens, a gente não conseguiu nem aí ler todas, chegando a todo momento, mas a gente vai chegando já mais de uma hora e meia de programa, o tempo passou rápido, viu? Sim, tá bom. Então aí as considerações finais, Tia Cabelos. Gratidão, gente, gratidão pelo convite. É muito importante pra mim, como eu falei pra vocês, estar aqui. Gratificante e eu quero que vocês saibam que eu sou essa pessoa aqui. Que quando vocês precisarem de um amigo pra conversar, vocês vão ter um amigo pra conversar, um amigo pra sorrir, vocês vão ter um amigo pra sorrir. E espero que vocês sejam meus amigos também pra me ouvir, né? Estou muito grata. Quero agradecer todas as pessoas que acreditam em mim, os meus seguidores, as pessoas que me seguem, que acreditam no meu potencial, que torceram pra mim estar aqui. Obrigado, Raia Costa. Obrigado, Antônio. Obrigado, mãe. Obrigado, pai. Obrigado a todo mundo, entendeu? E é isso, gente. Muito obrigado. Só obrigado. Gratidão mesmo. Com certeza, né, gente? A família podcast também. Fica muito agradecido por ter recebido Jonathan, mas Tia Cabelos, tá? A gente fica muito feliz por você ter aceito o convite, tá? Aqui nessa bancada hoje com a gente, nesse episódio 37. Então, para vocês que não assistiram, vai ficar salvo nosso canal no YouTube, tá bom? Agora também vai estar aí sendo liberado no nosso Instagram, para vocês também estarem assistindo ao vivo as nossas lives. Desejar uma boa noite para os internautas, desejar uma boa noite para os nossos patrocinadores. E se Deus quiser, vai ser... Não, acho que não vai. Esse programa que vem, dia 22, né? Não vai ser sábado, tá? A gente vai fazer um programa especial, então é dia 22, na sexta. Tá bom? Muito obrigado, Tati Cabelos. Eu que agradeço, gente. Esperamos ter você de volta aqui nessa bancada, se Deus quiser. Comemorando meu 1 milhão de seguidores. Com certeza. E também... eu sou uma pessoa que acredita. Com certeza. Desejar também uma boa noite para meus companheiros aqui da bancada, que também já vão dar boa noite para vocês. Desejar boa noite para o Joel, para o Davi, que deve estar em casa aí fazendo alguma coisa. Tá bom? Até sábado que vem, mais um programa especial, tá bom, gente? Na sexta. Beleza. Tchau, tchau, internautas. E até o próximo programa. Daqui a pouquinho eu estarei lá em Carnaubeiras, no Festival de Carnaubeiras, hoje com grandes atrações para você, tá bom? A partir aí das 20 horas tem Dom Juan, o Juan Vera, diretamente aí de Luiz Corrêa, fazendo essa super festa. A terceira noite, hoje encerramento lá em Carnaubeiras. Tchau, tchau. E até o próximo programa. Agradecer também a Tia Cabelos, tá bom? Por ter aceito o convite de participar. Tamo junto. Aqui do podcast com eles. Alô, meu amigo Tonton. Daqui a pouco a gente vai comer essas delícias aqui que nosso amigo Tonton da Panificadora, o Tonton, mandou aqui pra gente, tá bom? Valeu também, Antônio, que veio estar aqui nos bastidores. Boa noite, Assis. Boa noite, Bismarck. Boa noite, meu amigo Joelson. E até o próximo programa. Tchau, gente. Até sábado que vem.